faz aflito e depois tornar a esquecer que eu existo. É muito fácil pedir-me para resolver o que está mal. Da última vez que vos tentei ajudar, trataram-me como um louco! 21 séculos depois, tornaste demasiado convencido da tua grandeza para veres a minha grandeza. O que mais posso eu fazer? Esperar para ver? Fazes-me companhia. Ever since I was born, I remember people telling me, Quentin, do this, act this way. For there was always someone trying to make me someone else. A little piece of advice, question your identity. Query your mind. Quench your thirst. Quest for the infinite. And beware of the thieves. The mind thieves. Thank you.
Cabo também foi um episódio vivido onde quatro jovens da Fatiga nas montanhas sentem os Estados Unidos. Os quatro estudantes da Universidade da Califórnia olharam demoradamente o sol que esquecia mais para o mundo espiritual. Algum tempo depois, e apesar de ser um dia, os apagou-se. Encontravam-se sob o efeito do LSD, ficaram cegos e davam contar as pessoas dos quatro. Mas as equipes de socorro chegaram ao local, já era para o segundo averiguado, o chefe médico e o doutor. Os estudantes, apesar de não terem perdido totalmente a visão do tempo, o quanto que apesar do efeito da concentração do corpo. Os estudantes sofreram 10 anos de visão, apesar de ter perdido totalmente a visão. O grupo completa a capacidade de leitura de concentração visual.